Olá galera, tudo bem? Aqui quem fala sou eu, o JP. Estou aqui hoje para fazer um vídeo único e exclusivamente para falar da segunda fase do beta teste do Street Fighter V, que vai ter início no dia 21 de outubro, às 23 horas do horário de Brasília, para o PlayStation 4. E lembrando que os personagens que fizeram parte da primeira fase do beta teste não estarão disponíveis para escolha. Sendo assim, os personagens que serão disponibilizados serão Ken, Nekali, Vega e Rainbow Mika. Outros dois personagens serão introduzidos por um esquema da Capcom que vai ser o seguinte: no dia 22 os servidores serão desligados e no dia 23, quando eles forem religados, o personagem Rashid já estará introduzido ao jogo. E do dia 23 para o dia 24, por volta das 0 horas, o PC já entra na jogada. Ou seja, no dia 24 já vai ter o PC e a introdução de Karim. Lembrando que o beta termina no dia 25 de outubro, às 21 horas do horário de Brasília. Outras novidades que também a segunda fase do beta teste vai trazer é a possível consulta de rankings e a procura de outros jogadores. E também vão desbloquear títulos para colocar embaixo o seu nome e o próprio dinheiro do Street Fighter V para você comprar aquele DLC maroto que a Capcom vai lançar possivelmente no futuro, ou seja, outro personagem, um possível Alex. E também lembrando que nessa fase do beta teste podem ocorrer alguns problemas. Não esquente a cabeça, vamos jogar e ser felizes. E se você curtiu o vídeo, não deixe de dar aquele joinha. Clica aí, se você ainda também não é inscrito, clica aí no botão inscrever-se para dar aquela força. E também curta a página no Facebook. Não deixe também de conferir o trabalho do pessoal do counterhit.com.br, que tem várias notícias boas e os caras mandam muito bem. Se você curtiu o vídeo, compartilhe também com seu amigo, para fazer assim que a comunidade se renove ainda mais, conseguindo arrebanhar novos jogadores, para que cresçamos ainda mais e todos possam ver que jogos de luta é o melhor que há. Tchau e até mais.